Tá F1, hein? Sim, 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 sim. F1 na F1 na F1. Menara. Grazie! Você como piroca? El Adolf Hitler. Ai, saco, velho. Ai, suspensão, tá com suspensão. Não. Entendeu? Deu perdões. Deu perdões. Não, vem aqui, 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 vem. Vem, vem! Ah! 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 Vou ver! Poder de dano. Cara. Ah! Ah, não, né, bicho? Carai, mano, aperta E. Pênis. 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 O que que é o pênis? Pênis. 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 É, aranha. Aranha, aranha. É, aranha, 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 aranha. Foi o bagulho da espada, foi o efeito da espada. Eu não escuto nada por causa da aranha. Yeah.
É rapidinho, não tá tão longe. Aqui, ó. Pog. Pog. Porco falando. Jesus. Por que que um burro, a porra do. Da carne de porco? Pog. Que barulho desgraçado. Isso é areia? Por que areia é verde? Pog. Vem matar o Pog. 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 Professor Speck, é um bone. Ele não tem. Pra ficar uma experiência gostosa, não que seja uma animação nada a ver. Como é que eu tenho? Que